Antes de você continuar assistindo esse vídeo, eu tenho um recado pra você. Como vocês sabem, eu sou candidato a vereador em São Paulo com o número 44999 pra enfrentar a esquerda e o sistema. Nós criamos a Frente Antibolos em São Paulo, a maior frente política de enfrentamento a esse invasor que quer ser prefeito da nossa cidade. Se você quer receber o material Fora Boulos e o nosso material na sua casa, clica no link foraboulos.net que eu vou enviar na sua casa gratuitamente e pra todo mundo que for da cidade de São Paulo. Também tem outros links na descrição caso você queira nos ajudar na campanha como voluntário ou colando perfurado no seu carro. Agora, você... Quem faz greve, né? É, quem você, faz greve então, é vagabundo. Você é vagabundo, né? Pra você, essa mentalidade de vocês nazista. Não, quem fa... eu sou nazista. É, essa claro, mentalidade é nazista. Nazista, claro nazista, você nem sabe o que é nazismo, irmão. Tá falando besteira aí. Vai. Chamar os outros de nazista. É, nazista, é, nazista é quem apoia esse presidente de merda que apoia o Hamas, que é a destruição de Israel. Hamas é de outro... Minha amiga, é que lá ele tem direito a se defender de um Estado... Não é contra judeu, mas contra... Não é contra judeu. O Hamas não é contra judeu. Não é contra judeu. Ninguém é contra... Eu não sou contra judeu. Não. Eu sou contra é o sionismo. Você é contra o Estado de Israel. O sionismo. Você é contra o Estado de Israel, né? Sionismo expansionista. Entendi. Você é contra o Estado de Israel. Os nazistas também eram. Então, acho que você precisa estudar mais antes de nazismo, antes de falar besteira aí. Tá bom. Beleza? Tá bom. Mas eu não vou entrar na merdinha de vocês, né? É IBL, cara. Vocês são uma puta golpista. É? Cara. São bosta, cara. É? Eu não acho que bosta são vocês. Porra, cai fora, cara. Não, cai fora você, você que tá falando merda aí. Seu cuzão. Ah, é? Você vai me xingar? Você vai me bater? E aí, pessoal, mais um domingo aqui na Avenida Paulista. Como vocês sabem, já que o Lula não sai às duas, a gente obrigou e trouxe ele aqui na Avenida Paulista, dessa vez com um companheiro novo pra ele aqui, o pior prefeito da história da cidade de São Paulo, pior ministro da Educação e agora também pior ministro da Fazenda aí. Tendo os três pontinhos aí e ser ruim em tudo que ele tenta assumir. Então, vamos ver aqui o que as pessoas têm pra dizer pra esses dois. Se você quer receber meus vídeos com exclusividade, o link tá na descrição desse vídeo pro canal do WhatsApp. Se você ainda não recebeu um adesivo Fora Lula, clica aqui no link também. Lula, olha bem pra nós, a comunidade LGBT, e bota o Brasil sem homofobia pra de fato existir, que você prometeu desde 2013. Você sabia que no governo dele aumentou a morte de LGBTs, né? E quê? No governo dele bateu o recorde de morte de LGBTs. Não acredito nisso. Tô estudando horrores. Onde é que tem essa estatística? Onde é que tem essa estatística? Dado oficial. De onde? Qual o ofício? Governo Federal. Ah, para com isso. Cheio de malandragem. Sabia que também aumentou os casos de homofobia e racismo neste governo. É mais engraçado, a gente não vê. Onde é que tá? Pois é, o pessoal não mostra aí, principalmente na Globo. Ah, mas para com isso, eu sou Lula, jamais eu vou falar mal de Lula. Beijo. Mesmo tendo batido o recorde. Eu não vi? E olha que eu sou assistente social e eu estudo bastante sobre. Não, depois não vi, você vai ver no vídeo, hein? Ah, tá bom. Tá bom? O recado aí pro Lula. Não, pro Lula não, vou mandar pro Alckmin, né? Mandei. O que ele tava fazendo lá no... Naquele país lá, como é que chama, meu Deus? Irã. Lá no Irã. O que que ele tava sentado lá dos terroristas? Tava lá com os aliados dele. Dos aliados dele, é. Eu não gostei, não. Eu conheço o Alckmin há 25 anos já. 25 anos eu conheço o Alckmin. Só que depois que eu vi ele com os camaradas lá, eu fiquei desanimado com milhares e milhares de pessoas aqui no Brasil. E tenho certeza que nas próximas eleições você não ganha não, viu, Lula? Porque o Alckmin fez lá do lado de terrorista. E ainda contra Israel, rapaz. Contra... Pô, esse é o governo que o Hamas tá parabenizando, né? Gente, é o seguinte. Tá vendo esse rapaz aí? Teve tanto problema com ele e o cara foi solto e continua na eleição. Eu acho assim, todo mundo que faz coisa errada, que rouba, não deve mais colocar na política. Tem que tirar fora. Errou uma vez, roubou um real, pra mim é ladrão. Muita gente morando na rua aí por causa desse infeliz aqui. Isso aqui não vale nada. A gente vai lá na vila, lá um monte de... Os caras passam tudo de moto lá roubando a senhora de idade. Até a marmita, que é isso? Ninguém faz nada. Chega a eleição, os caras estão fazendo asfalto, fazendo coisinha na rua só para ganhar voto. E terminou a política, aí que aconteceu mais porra nenhuma mais. É perigoso um cara desse aí. Esse cara não era nem para estar lá. Era pra tirar ele fora. Felizmente, meu amigo, pra mim você não serve, não. Valeu. Eu gosto de paz. Péssimo presidente. O Haddad só sabe taxar. Só taxar. Só isso. Multa em cima de multa do povo brasileiro. Tô com medo de mandar um recado aqui pra esse senhor aqui, cinco dedos, né? Menos um. Que
Porque vai que Alexandre de Moraes vem atrás de mim e me prende, né? Do ex-condenado. Quer dizer, eles não, que ele não teve... Não é ficha limpa, né? Ele continua sendo condenado. Só que só foi um golpezinho aí, né? Tô com medo de mandar um recado aqui pra esse senhor aqui, cinco dedos, né? Menos um. Porque vai que Alexandre de Moraes vem atrás de mim e me prende, né? Do ex-condenado. Quer dizer, eles não, que ele não teve... Não é ficha limpa, né? Ele continua sendo condenado. Só que só foi um golpezinho aí, né? É, eu quero deixar um recado, posso? Fala aí. Eu quero dizer o seguinte, Lula, muito obrigada por fazer o dólar chegar a R$6, o euro tá chegando daqui a pouco a 7, a gente aqui tá muito agradecido. Eu vou mostrar aqui pra vocês o caminhão. É meu namorado da Polônia, tá? Quando ele veio pro Brasil há um mês atrás, R$100, né, vamos dizer assim, tava valendo... R$100, how much was, like, a month? 80. Tava valendo 80. Ui! Ih, ficou nervoso, caiu. Não adianta, tá falando mal dele. A verdade vai continuar, a verdade continua existindo. Ó, tava R$100, tava 80 do dinheiro dele. Agora já tá R$100, how much? 70, né? Então assim, pra ele tá ficando mais rico, eu tô ficando mais pobre. Obrigada, Lula. O amor venceu. Não, o amor venceu. E vou mandar um beijo pra Alexandre de Moraes. Alexandre, Xandão, beijo! A felicidade do povo brasileiro. O povo te ama, Lula. O povo te ama. Lá na cadeia, cara. Na cadeia. Estamos esperando esse dia. Amém. Presidente Lula, primeiramente, quero lhe agradecer pelo que o senhor tem feito pelo nosso Amazonas, que o senhor continue lutando pelo povo do Norte, do Brasil e do Nordeste também. Não esquecendo dos outros estados também, das outras localidades. O que a senhora achou de, por exemplo, ter aumentado em mais de 200% os focos de queimada? Então, essa questão... É uma questão que tem a ver com a grilagem, tem a ver com a questão dos fazendeiros, das pessoas que estão queimando. Eu morei, eu falo isso com propriedade, viu? Eu morei numa área de Iranduba, quem sabe, quando tá vendo esse vídeo do Amazonas sabe, que lá estavam fazendo queimadas proposital, eu vi isso. Então não é culpa do governo? Não, o governo na verdade tem o papel de fiscalizar. Batalhão ambiental, tá? Tem um papel de fiscalizar e a população também, porque eu acho que cada um fazendo seu papel, as coisas andam, entendeu? Esse número então aumentou porque o pessoal tá fazendo de propósito. Fazendo de propósito. Fala, pessoal, o governo não tem nada a ver, o Lula não tem nada a ver com isso. E o nosso amigo Fernando Haddad, o que você tá gostando aí que ele tá fazendo? Então, eu tenho acompanhado um pouco da economia de algumas coisas que ele vem fazendo, então eu torço muito para que dê certo. O que você tá achando aí do pessoal falar que o Haddad aumenta o imposto? Aumenta o imposto? Então, eu não tenho propriedade para falar porque eu preciso olhar com calma, né? Mas o que eu tenho visto, as coisas estão fluindo e a gente espera. Não dá para agradar todo mundo, nem Jesus agradou, né? Quem é que Por vai exemplo, agradar? Por exemplo, o aumento da import, do, perdão, o aumento do imposto de importação até $50. O que a senhora achou? Bom, eu não posso opinar sobre isso porque eu preciso ler todo... Olha, a lei de todo ser humano, é ouvir todos os lados. Você ouve o lado dele, a gente ouve o lado da população... E houve lá para poder formar uma opinião. Então eu não posso formar uma opinião daquilo que eu não tenho muito conhecimento. Tá bom? Aumento de imposto de painel solar, assim, o que a senhora acha? Aumento de imposto de painel solar? Olha, como eu disse para você, eu preciso estudar para poder ter propriedade para falar. Veículo híbrido e elétrico. Veículo híbrido e elétrico? É, taxação. É. Mas o que, que de bom ele fez que você pode falar também? Só tá falando que é ruim? Então vem cá, vamos falar lá do bom. Vamos falar lá do bom. Ó, vou falar o lado bom do Lula. Vamos, eu gostei muito quando ele foi preso, que eu acho que ele merece estar preso, porque então ele é ladrão. Caralho, o maluco é brabo. O que o senhor acha do Lula? Grande lixo, descarado, safado, pilantra e usurpador do dinheiro público. E do Haddad? Esse aí é o retardado, né, meu? E o cara é mais retardado de pôr ele no poder, entendeu? Dá um recado pro presidente Lula. Grande estadista, parabéns, continue assim e vamos botar o Brasil em frente. É isso aí, Haddad. E o Haddad? Também, grande Haddad. Tá fazendo um trabalho que é de formiguinha, né? Fez tá fazendo a reforma tributária devagar. É difícil no Brasil lidar com essas coisas, né? As questões. É isso aí. Vou fazer uma pergunta. O que, que o senhor tá achando aí do Lula ser cúmplice do regime ditatorial do Maduro? Não sei se é cúmplice. Quem disse que é cúmplice? Você acha que não? Não. Não sei se é cúmplice. Ele nem se posicionou. Por quê? Porque não pode já divulgar alguma coisa se certa ou se errada. Não, não pode. Você não sabe se é certo ou errado a ditadura do Maduro? Não, a ditadura não sei se houve ou não. É, a Margaret Thatcher foi ditadora? Não. Quantos anos que ela ficou no poder?
Você quer comparar a eleição no Reino Unido com a eleição fraudada na Venezuela? Quem disse que a eleição foi fraudada? Você acha que não foi fraudada a eleição na Venezuela? Porque no Reino Unido é porque é primeiro mundo, é fraudado? Cadê as atas da eleição da Venezuela? Não, eu não tô, por isso que eu tô dizendo. Por isso que foi fraudada. Então, se e não é a primeira por vez. Isso que ele disse. Não, quem disse que foi a primeira Opa, vez? Opa, a própria empresa não, a, que fazia. A direita, meu amigo. Ah, peraí, deixa eu terminar. Vocês, direita, a própria empresa vocês, que fazia. Eu acho que sempre vocês têm que ganhar. Vocês tudo acham que o coisa. Olha, eu vou te dizer uma coisa: o neoliberalismo não passará. Tá, mas deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu terminar aqui. Não, eu tô trabalhando. É que a empresa da Venezuela, Smartmatic, comprovou que foram colocados votos inexistentes. Isso em 2018. Apoia, onde os Estados Unidos que vocês apoiam? Você quer comparar Margaret Thatcher com Maduro? Não, não é só Margaret Thatcher. O Felipe Gonzalez na Espanha ficou tantos anos, muitos ficaram. Ah, eles fraudaram a eleição? Ah, por quê? Eles prenderam opositores? Então, por que eles deixaram inelegíveis os opositores? Então, por que a eleição foi em pé de igualdade ou eles prenderam todo mundo? Oi? A eleição foi em pé de igualdade ou eles prenderam todo mundo? Eu não sei questões internas, querido. Ah, por então, isso que deixa eu te falar como é que é na Venezuela. Ele prendeu todo mundo. Quem faz manifestação contra ele é preso quando não é morto. Ou deixado inelegível, beleza? Vai se informar mais aí. Vocês não apoiaram o golpe de 2016 em cima da Dilma? Não, apoiamos o impeachment na presidente ruim pra caramba. É ruim uma coisa, mas o impeachment... Ruim e criminosa. Criminosa onde? Opa, criminosa. Claro que não. Já provaram, tá mais que provado. Ah, ela não pedalou não? Não. Já quantos pedalados teve antes? É, acho que você é enganado. Você tá falando besteira. É isso. Foi um golpe tremendo. Não sabe se foi guerra você não livre, vai tá, rapaz. Você não vai deixar implantar o neoliberalismo, né? É claro. Não, eu não. Você trabalha aqui, não. Certo? Não, eu não. Você tá sendo o que aqui? Socialista? Meu amigo, é outra coisa. Você tá sendo socialista aqui? Eu tô falando de social-democracia, não tô falando nem de socialismo. Entendi. O que é possível ser introduzido, o que é possível. Vocês estão o quê? Quer privatizar tudo, que esse privatizar, seu governador privatizou a merda da Sabesp. Não foi boa a privatização? Boa pra quem? Não? Boa pra quem? Não foi a maior venda boa que teve quem? Na história? Boa não? Pra quem quer que universalize o saneamento básico? Não era superavitária? Não. Pra quem quer que universalize o saneamento básico? Por que, que não tinha cobertura de 100% de saneamento básico? Não, espera. O tempo, o tempo é o melhor remédio. Espera que você vai ver o que vai acontecer. O problema é que o povo esperou muito tempo e ficou sem saneamento básico. Ah, o povo ficou sem saneamento. Opa, exatamente. E quer dizer que a vai lá no interior de São Paulo. Conhece? Vai lá no interior de São Paulo ver quanto é que tá a cobertura de rede de esgoto. No lá. Tocantins, vê lá quanto é que tá. Vê como é que é a coisa. Vê lá quanto é que tá no interior do estado de São Paulo. Tá bom. Vê na cidade que já tinha o saneamento privatizado. Tá bom. Vê quanto que tá. Tá bom. Cobertura. Você viu o anel aí? Como só é que dá tá? Uma e aí, olhada. E a Enel? E o telefone que você usa que foi privatizado? Não, sim, é outra coisa. Mas e a Enel? Foi tá, boa? Entendi. E a via mobilidade? Já tá boa? É, era melhor público, então, o transporte público. Vai. Qual linha de transporte é melhor? A amarela ou as outras? Oi? Qual linha de transporte é melhor? Sucateada, foi boa? Qual linha de transporte é melhor? Amarela ou as outras? Então, mas você prefere amarela, né? Eu prefiro. Eu acho que você chegou aqui de amarela. Não sucateada. Você prefere amarela porque não para com greve de servidor vagabundo. Porque vocês sucatearam, né? Não. É. Não para com greve de servidor vagabundo. Esse que é o ponto. Servidor não. Não é servidor, é boicoteiro, né? Agora, você. Quem faz greve, né? É, quem você, faz greve é vagabundo. Você é vagabundo, né? Pra vocês, a mentalidade de vocês nazista. Não, quem fa... Eu sou nazista. É, essa claro, mentalidade é nazista. Nazista, claro. Nazista, você nem sabe o que é nazismo, irmão. Tá falando besteira aí. Vai. Chamar os outros de nazista. Nazista, cara. É, nazista é quem apoia esse presidente de merda que apoia o Hamas, que é a destruição de Israel. Hamas é de alto. Minha amiga, é que lá eles têm direito a se defender de um Estado. É, não é contra judeu, mas contra. Não é contra judeu. O Hamas não é contra judeu. Não é contra judeu. Ninguém é contra. Eu não sou contra judeu. Não. Eu sou contra é o sionismo. Você é contra o Estado de Israel. O sionismo. Você é contra o Estado de Israel. Sionismo, né? Sionismo expansionista. É, entendi. Você é contra o Estado de Israel. Não. Os nazistas também eram. Então, acho que você precisa estudar mais antes de nazismo, antes de falar besteira aí. Tá bom. Beleza? Tá bom. Mas eu não vou entrar na merdinha de vocês, né? MBL, cara. Vocês são uma puta golpista. É? São bosta, cara. É? Eu não acho. Que bosta são vocês. Porra, cai fora, cara. Não, cai fora você. Você que tá falando merda aí. Seu cuzão. Ah, é? Você vai me xingar? Você vai me bater? Não vou bater em você. Não? Vou tocar a mão em berda. Ah, tá. Bom mesmo. Entendi.